É, meus amigos, estamos aí, ó, aqui na frente do... aqui no posto Cidade Azul, aqui no Tubarão. Vou carregar amanhã aqui. Princesas Logística, Princesa do Sul, cê tá doido. Vou carregar aqui amanhã pra Contagem. Vamos pra Contagem, pro BH, pra Minas, de novo. Tomara que não fique de toco lá no final de semana de novo, né? Cê tá doido, senão lascou, né? Ai, é pra acabar, né? Carregar umas embalagens aqui amanhã. Aí descarregar amanhã é terça-feira. Não sei se eu vou ir pra quarta ou se eu vou pra quinta. Vou ver ainda. Acho que eu vou só pra quinta-feira. Que daí eu quero passar em Curitiba lá no patrão lá pra fazer acerto. Que já faz um mês que nós não faz acerto. Coisa errada. Senão daqui a pouco vira uma bola de neve. O cara já não se lembra de mais nada. As marcações, o cara já se perde tudo. Aí já viu, né? Pra deixar mais com o mês já complica já. Aí quero ver se... fechar aqui. Quero ver se vou pra lá pra fazer acerto. Você tá doido? Ó, hoje eu botei a... instalei a anteninha. Amanhã de dia eu mostro pra vocês melhor. Eu botei a anteninha ali, ó. Olha só, gastei 600 conto. A antena, o cabo do PX, o extensor aqui pra botar o PTT aqui embaixo, que vai ficar tinai, pra não ficar lá em cima pendurado. Ele fica ali certinho. Só que agora, porém, tá tudo certinho, só que não... ó, ele não fala. Não dá volume. Tipo, o cara não consegue receber e não consegue mandar. Tem que passar no lugar pra arrumar ainda o PX. Mas é assim, né? Tem que gastar 600 pila e ainda não funcionou. É pra acabar, né? Mas faz parte. Peguei umas duas cartelinhas de adesivo. Botar no cooler lá. Aí peguei o adesivo da minha unidade. Você tá doido, mas eu nem vou colar, né? Porque eu tô sem rádio, daí não adianta. Eu peguei um adesivo pro Robert lá de Cajati lá. E uns adesivinhos aqui pro Norte também que ele tinha pedido. Esse adesivinho é massa, né? Tem gente que coloca eles no lugar da unidade aqui. Você tá doido. Aí comprei um boné pro Dariel ainda. Peguei duas camisetas, mais camiseta. Não tem lugar onde botar a camiseta e ainda peguei mais camiseta. Mas essa camiseta aqui é muito linda, né? Essa camiseta ficou top demais. Tu é doido, cara. Aí, que camiseta mais linda. Aí eu peguei uma descartável aqui. Que o cara só usa. Essa aqui o cara só usa uma vez. Camiseta descartável, branca. Ah, tu é louco. Eu sou apaixonado por camiseta branca, mas eu sou muito relaxado pra usar. Qualquer coisinha já suja. Por nada, tô com a mão suja aqui, já meto a mãozona aqui, já fica tudo sujo. Você tá doido. Essa camiseta aqui ficou muito linda do Zizo. Meu Deus do céu, olha aí, cara. Que perfeição. E ó, a malinha de roupa suja que eu levei pra nega lavar. Cê tá doido. Agora vamos organizar aqui as coisinhas. Amanhã cedo ir lá carregar. Se quiser vai dar tudo certinho. E se botar, né? Passar no patrão, fazer acerto. Ver se consigo deixar o PX pra arrumar. Se não arrumar na hora, né? Tomara que arrume na hora. Aí pra nós se botar. É uma pena, meus amigos. Tô só por colar o... 271, que adesivo lindo, né? Aí, você tá doido. É os guri. Aí, gurizada, como é que tá o nível assim do tempo, né? Ó, o tempo tá fechado, né? E bem fechado, você tá doido. Temos aqui com o carro carregadinho já. Carreguei tudo certinho. Ai. Ó a anteninha ali que eu falei pra vocês, ó. Pretinha. Bem bonitinha, né? O Cristian fez os portezinhos aqui em cima, aqui certinho, ó. Igual eu tinha no VM vermelho. Porque antes era aqui, ó. Aqui fica muito feio, né? No meio aqui da grade. Daí ele fez os portezinhos aqui em cima certinho. Ficou tesão a anteninha. Só arrumar o rádio PX agora amanhã. Pra meter o adesivão aqui, ó. Não vejo a hora de carimbar o carro, né? E tá sujo, né? Aí, tu é doido. Só as rodas que tá limpa mesmo. Aí também não, eu ia lavar, mas olha o tempo como é que tá. Amanhã, se o tempo tiver bom, eu lavo lá no pátio. Carregado temos. E bem carregadinho. Carreguei uma... carregando as embalagens de... Olha os inscritos, que nem diz o Bruno Garcia. Carregando as embalagens de plástico. Ó. De fora a fora, assim, o baúzão carregadão.
aquelas embalagenzinhas de plástico que é pra colocar bolo dentro. Aí o cara coloca bolo, coloca fruta. É bem levezinho, 5 mil quilos só. Você tá doido. Aí agora é só esperar a nota. Esperar sair a nota pra nós dar daqui a pouco pra casa. Pra casa não, né? Pra Contagem. O que vai ligar é o Contagem, Minas Gerais. Quem conhece não esquece jamais. Agora eu vou lá almoçar que ninguém é bobo. Aí uma hora eu vim pegar a nota e dar ali pra casinha.